Ah, já vi isso. Ah, DS4 não. Ai. Oi. Estica a voar, pois. Onde? Fez um drone. Espera, fora. Nada, isso destrói. Para que é tu? Oh putz, já não vai. Deixa estar, deixa estar. Ela vai explodir. Oh puta, atrasado. Tem mais, deixa que eu te. Oh puta, deixa de ser atrasado. Tem que ser a puta de ser primeiro esta. Não, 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 decidido. Ok, pera, vou pôr aqui e depois embaixo, põe embaixo. Põe embaixo, não, põe embaixo. Tá aqui, gajo! Agora, edita como eu disse. Pronto, agora fazemos assim. Deixa estar, deixa aí. Um drone. Eu vou filmar e pôr isto no YouTube, meu. Não vais estrear, não vais responder. Ai! Não vai nada. Não vai bater no muro. Ai, por dentro do mapa! Não! E dá para apanhar! What the fuck? Grava, Luís! Grava! Anda, anda!